borboletas acasalando. Não, tesouros de Dani Ferreira, dicas preciosas. Sempre na Nathalie. Que lindo, olha. Raio de sol meio árvore. Borboletas namorando. Que lindo. Ótima tarde de sábado a todos. Pratique o bem. Seja feliz, paz e amor a todos. Sinto muito, perdoe-te, eu sou grata. Sinto muito, perdoe-te, eu sou grata. Olha que lindos raios entre as árvores, que precioso. Curtam, se inscrevam, compartilhem.